Então vamos iniciar mais uma partida Blitz de xadrez. Eu vou hoje fazer diferente. Eu vou gravar no, tô gravando no computador porque meu celular quebrou a tela e tá consertando. Eu vou iniciar então a partida. Mas antes eu queria pedir para quem não é inscrito no canal, se inscreva no canal, compartilhar nas redes sociais e deixar o joinha, que é muito importante. Vamos iniciar então a partida. Ganhando, perdendo hoje. A partir de agora eu vou. Ganhando, perdendo agora. Eu não estou muito habituado a jogar no computador, né? Ganhando, perdendo, eu vou colocar. A partir de hoje eu vou colocar no YouTube, né? Fiz um. Combinei com a pessoa do meu canal, né? Um viewer. Estou muito habituado, né? Jogar no PC. Evitar que o cavalo dele chegue em G5. Para tirar o pino do centro dele. E desenvolver o bispo do dono da palavra só. Limitar. O cavalo não pode mais ir para B3. Eu vou primeiro vou evitar ter uma proteção após o bispo A4 dele. Eu vou agora eliminar esse bispo dele, de casas negras. Tomo, não tem problema. Eu agora desenvolvo esse bispo de C8 para D7. Acho que vou colocar o grande agora. Dama em C7 e vou colocar grande também. Ele não, cara. Eu vou colocar, quero saber. Ele acha que ia tomar o peão. Se ele tomar, então faz a favor, né? Se ele tomar esse peão, ele já me faz um favor. Abrir a coluna do rei dele. O cara tá pensando aí. É melhor que fazer é isso mesmo. Desenvolver peão para liberar o bispo, né? Sujou a barra, sujou a barra. O que eu vou falar agora? Vou dizer que foi peça, né? Desenvolvo o bispo agora, desenvolvo o bispo. Se levar só o peão para B5, avanço para A5, né? Para A5. Fechando mais o cerco.
Ficava o jogo fechado. Ele tá perdendo muito tempo pensando. Não acho ruim, né? Não acho ruim, mas ele fez melhor para ele. Eu vou colocar meu bispo. Vou botar o cavalo. Não, vou colocar o cavalo. O cavalo aqui é melhor. Depois, pensando em. Ah, ele viu. Ele viu o que eu queria fazer. Simplesmente avançar o peão agora. Muito bom. Vamos tentar tirar a rainha daqui, né? Vamos tentar abrir o jogo. Agora estou aqui passado, né? É com você. Já me deu outro peão. Ainda não, cara, ó. Ele vai rocar ainda. Ops. Me dá cheque. Agora eu vou. O espião não, esse espião tá. De certa forma. Está pronto a gente morrer, né? De certa forma, está querendo morrer. Agora tem um cheque. Tem um cheque. E aí, tem o quê? Tenho nessa dama aqui. Não, primeiro tiro o cavalo da lá. O tempo dele tá escasso, né? Tá acabando. Eu vou botar aqui, ó. Para ver o que vai fazer. Ele vai passar o peão. Eu vou dar um cheque. Tomar o peão. Tinha torre, né? Cheque. Mate. Obrigado, gente. Valeu. Deixa o joinha, importante. Clique na minha foto que vai aparecer aqui. E olha os vídeos que vão aparecer. Viu?